Oi, gente, bom dia, boa tarde, boa noite, tudo bem com vocês? Espero que sim, né? Se não tiver, vai ficar, se Deus quiser e Ele há de querer. Gente, vamos aqui às nossas resenhas, sem muitas delongas, não é verdade? Gente, venho trazer aqui um babado pra vocês. Mas só que eu não vou falar nome, porque se eu falar nome aqui é muita humilhação pra pessoa lá, né? E o nosso intuito aqui é trazer a notícia pra vocês. Uma notícia assim babadeira, gente. Babadeira assim. Gente, vou me policiar pra mim não falar demais. Vocês sabem daquele casal, né? Que aquela moça que tem um canal no YouTube, que teve uma bebezinha, que o marido é encostado, o marido simplesmente não faz nada. E faz, gente, faz namorar, né? Namora muito. Chega altas horas da noite em casa, namorando, beijando muito. E a esposinha... A esposa dele, gente, é muito... Até que eu não tenho nada contra ela, né? Mas ela é muito valente pra defender ele. Mas em relação às pessoas que ficam com ele... Ela faz de conta que não vê, né? Que não ouve, que não tá acontecendo nada. Mas só aqui, gente, eu acho que tá com os 2 dias. Olha, não digam que é a minha mentira, gente. Não digam que essa pessoa que está ficando com ele tem um perfil. O perfil dela tem fotos, tá bom? Já me mandou uma fotinha que eu não vou expor aqui. Porque, infelizmente, eu tenho medo de levar um strike. Eu não sei se eu posso... Agora, se me levarem na justiça, eu provo o que eu estou falando. Tem uma foto, gente. Olha aí o babado. Tem uma foto que a namorada dele, né? Porque ela não gosta. Ela disse assim, Mica, por favor, não me chama de amante. Que eu não gosto de ser chamada assim, tá bom? Então, eu não te dou mais notícia nenhuma. Eu disse, ah, desculpa. Então, tá bom. Não vou mais chamar de amante. Se eu me esquecer e chamar de amante, você me perdoe. E bora cá. Tem uma foto, gente, que ela me mandou, onde mostra o carro, né? A parte, aquela parte da direção do carro. E nitidamente as mãos dele. Sendo, aí eu fui conferir. Ela falou, Mica, vai lá no vídeo tal, tal. Que tu vê ele com essa mesma roupa. Gente... Foi babado, porque eu já tinha visto mensagens dele no WhatsApp, tem mensagens de voz ele mandando pra namorada, né? Já que ela não quer que eu chame de amante. Mandando pra namorada. Mas essa foto, gente, foi babadeira, sabe? Que onde ela mostra ele, né, de shortão. E mostra o tênis, mostra a mão dele... E mostra o carro, gente. O carro dela, né? Que a gente conhece o carro dela. E o que que aconteceu ontem? O que que aconteceu ontem, né? Ela me chamou e falou, Mica, eu vou te falar uma coisa que já aconteceu uns 2 dias. Eu não ia falar, mas eu vou falar que ela tá abrindo a boca muito de meu marido. E eu falei assim, não, mulher, mas é marido dela. Ela disse, ah, mas eu não gosto, eu vou te falar. Vocês sabiam, gente... Que no dia que ele dormiu fora, a mulherzinha nem perguntou o que estava acontecendo. Vocês acreditam? E o que foi que a mulher fez? Pegou o celular dele e mandou um recado para fulana de tal. Só vou dar uma dica, gente. A namorada dele começa com a letra D. Só isso que eu posso falar. E falou um monte de coisa com a menina, gente. Disse um monte de coisa. Que eu fiquei assim, meu Deus, como é que pode? A mulher aguenta ser chifruda. E ainda... Sim, tem que brigar sim com os dois. Briga com os dois, mas bota o marmanjo pra comer uva. Uva não, né? Pra lamber sabão. Mas não. Briga com a amante, né? Desculpa, não é amante, namorada. E depois fica de boa... Com ele, né?
na mesma noite fica tanto de boa que sai, ainda dá a peixereca o homem, né, gente? Gente, tem muita gente que fica dizendo, ai, Mica, tu não tem... Gente, isso é horrível, isso é feio, entendeu? A mulher que não se preza, a mulher que não se gosta, a mulher que não se ama. Vocês estão entendendo o que eu tô querendo dizer? E a mulher lá abre a boca, meu marido. Sim, mas se fosse um cara trabalhador, fosse um cara que respeitasse ela, que respeitasse a família dele, porque ela, gente, no hospital, e ele lá, tava no hospital, mas tava mandando, querendo marcar com a outra lá. A outra lá disse que não queria nada com ele, mas caiu na lábia dele de novo, né? E agora estão no maior love. E outra coisa, ele vê os nossos vídeos, e sabe que a namorada dele tá mandando essas coisas pra mim. E por que que ele não diz nada? Por que que ele não tá nem aí? Nem fica com raiva dela porque ela diz? Porque ele sabe que a mulher dele não vai se importar, não vai deixar isso. E ele tem segurança de que a mulher não vai deixar ele. Por isso que ele faz essas patetagens, essas sacanagens. Se não fosse isso, se ele soubesse que a mulher dele era couro de bunda, ele pensava duas vezes antes de fazer alguma coisa com ela, tá? Porque ela tá aceitando numa boa. E não venham dizer que ela não sabe, que ela sabe. Ela sabe, ó, faz é tempo, tá? Ela faz é tempo. E tem mensagem de voz, sim, ela mandando pra outra. A outra apagou? A menina não apaga as mensagens que manda pra ela, mas ela manda e apaga. Só porque a namorada dele é bastante esperta e ela grava antes dela apagar. Vocês estão entendendo? Mas isso aí, gente, vai dar um rolo ainda que vocês não tenham ideia. Isso não vai acabar muito bem, tá? E como eu sempre falo, entendedores entenderão. E vocês que estão perdidos aqui no canal Gordinha Linda, não tá sabendo de quem Gordinha está falando, sabe o que que faz? Você vai ler os comentários. Porque nos comentários as meninas sabem de tudo. As meninas, gente, estão por dentro de tudo. Tudo. Pois é isso, gente. Foi mais um babado do canal Gordinha Linda. Se tiver algum babado para me mandar, gente, manda lá pro meu Instagram, MicaeleMendes58, tá? Ah, lembrando, gente, que eu não tô aceitando ninguém agora, tá? Eu vou fazer um Instagram a qualquer hora justamente só pra isso. Beijão, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.